Vocês podem ver até com o pé se consegue apanhar, acumular rapidamente grandes quantidades de plástico. Vê aqui este montinho. Foi junto apenas arrastando com o pé o plástico que estava à volta. Este montinho foi apanhado mais ou menos aqui nesta zona. Vocês podem ver a praia com o plástico ainda para apanhar.